substituições, pelo número de atendimentos médicos. Vai, vamos até 51 aí. Tem muito jogo pra rolar e vem pra cima, Torrão na linha de fundo, carregou, tocou pra trás, chegou pra mandar pro fundo da rede! Também não foi legal, devolveu a gentileza pro Edilson. Passe em profundidade. Desce o Avaí com o Jonathan. Força a jogada e invade a área pela direita. Batida lá dentro! Gol! Jonathan! É do Avaí! Tem o Rômulo, né? Coloca o Rômulo um pouquinho mais de lado, na função que mais serve aí. Olha o lançamento pro Copete, saindo na cara do gol contra o Vanderlei, bateu na trave, a sobra, gol!
Edilson, minuto final do tempo regulamentar. Tentou cruzamento, tirou o Frazan, Wesley matou Jonathan. No pivô, bateu! Gol do Avaí! O Valber foi bem expulso, o cartão vermelho e a reclamação de Edilson segue com você. Vamos ver, o Avaí já tá chegando com o show. Tocou, tá pintando o gol! E um gol, mas é válido porque Giovani cansou também. Olha que bola do Vinícius, chegou o Serrato, bateu em cima, voltou pra ele, liberou pro Jonathan, arrumou, vai bater pro gol lá dentro! Gol do Leão! 50. Vai se ganhar, vai 61. 6 pontos à frente do Juventude. Vem o Avaí de novo, cruzamento, segundo pau! Betão já bota no ataque, ó, inverte a jogada lá do esquerdo. Ajeita. Cruzamento direto. Gol!